Fala galera, tudo bem? Se você tá aqui pela primeira vez, eu sou Bia Galeve, e vim trazer um pouco da luta entre Wellington Turman e San Alves que aconteceu na FC Vegas 35 neste sábado. Gente, que luta surpreendente, nem eu esperava que fosse acontecer tudo isso. Até porque o Wellington Turman, ele fez um camp todo focado ali na Teixeira MMA junto com o Glover Teixeira, é tentou algo diferente realmente no, no sentido de preparação de luta, né? Ele que é aluno do Gilly Ribeiro dessa vez ele quis concentrar o camp dele todo com o, o Glover, o que eu achei bem bacana é, com relação a isso dele ir buscar coisas novas já que ele não tava numa fase muito boa, vinha de duas derrotas consecutivas e nessa luta ele Logo no primeiro round tentou gastar praticamente todo o gás ali tentando derrubar o San Alv, que essa era a estratégia dele ali a princípio ele estava na luta agarrada querendo colocar para baixo a todo custo não importava quanto tempo faltava ele tava muito focado nisso gastou um pouco de gás nisso estava investido bastante também nos chutes rodados nas cotoveladas giratórias tanto é que uma cotovelada cortou ali o San Alv de uma forma que foi nossa até dá até aflição porque o corte foi Bem profundo mesmo, mas. No sentido geral, a luta estava equilibrada. O Sam estava colocando alguns golpes, o Turman outros. E o que atrapalhou muito o Turman e quase fez com que ele perdesse essa luta foi a, no sentido dele ter dado golpes ilegais. Ele tentou ali até dar uma apaziguada nas coisas, porque ele colocou o dedo no olho do Sam três vezes. Na primeira vez, o juiz só falou ali verbalmente que na próxima ele ia ser punido. Na segunda vez foi punido, tiraram um ponto do turman. Na segunda vez, mais um ponto do turman. Eu falei, gente, essa luta tá perdida. E por decisão dividida, o turman ganhou essa luta. Eu falei, caramba, essa foi sofrida. No final ali do, do terceiro round, ele tava dando tudo de si, colocando todos os golpes possíveis e imagináveis, tentando acabar a luta por nocaute, porque ele não sabia o que ia acontecer. Então. Foi muito coração, venceu essa luta e agora é pensar nos próximos passos aí. É, foi uma luta importante para ele recuperar o caminho das vitórias, mas continuar nesse trabalho. Então é isso, espero que tenha gostado desse vídeo. Se inscreva aqui no canal, ative o sininho das notificações para não perder mais nada. Muito obrigada e falou!